Também. Não, não. Sem travar, sem, dá-lhe sempre. Como é que é em cima? Como é que é em cima? Tem carros? Não. Opa, nós estamos no caminho, só que esta merda vai complicar. Não, isto foi mal pensado. Isto aqui ainda demora para aí. Ui, esquece-me. Opa, mas aí vais encontrar bem pior, ó João, olha para o que eu te digo. Subiram por ali, de certeza. Siga. É para seguir?
É que o problema é que para trás é pior. Eu estou a ver ali uma estrada à frente. O problema é que... Estou. Quando chegar lá eu mando foder. Vou pela estrada. Foda-se. Nem eu. Espetáculo. Já está a acabar. Está a acabar mais um quilómetro, caralho. Sem parar, nunca parei no topo, com um gajo bem atrás. Isto era bom com uma motinha mais leve, percebes? Isto faz parte da Transpirinaica off-road. É, estamos no trilho. Só que isto foi uma correção mal feita, foda-se. Espero bem que ali a meio do vale tenha uma estrada. Senão ainda temos outro tanto. Está foda, não pares. Esta merda vai aqui tudo ao milímetro. Não desenvolve. E o teu pneu não é, nem é bom para isto, foda-se. Não, o teu pneu não. Ui. Foda-se.
sempre assim era uma maravilha. Isto é que é uma transpirinaica, caralho. Fui ainda descer à estrada, vou-me sentar no Alcatrão e dar um beijo ao Alcatrão, como ao Papa. Ui. Ei, chau, meu. Alguém tem papel higiênico? O nosso está, mas esta merda nunca devia ter sido por aqui. Ou ondas, ondas, vai para o treco a ver se é por aí. É? É? Tu tens treco aqui, ó Baza? Eu tenho, estou no treco. Eu não tenho. O meu treco passa aqui à esquerda, aqui no muito pela esquerda. Eu estou mesmo em cima dele.
Putão de merda! Desculpem lá! Esperemos que já tenha passado o pior. Ui, meu Deus! Oi! Estou! É? Oi, oi! Estou! Já, estou aqui atrás de ti. Foda-se, já estou a ver ali uma povoação, caralho. Puta que pariu! Desculpem lá. Ah, foda-se. Tem que ser de gazão, ó. Aonde?